Na pracinha aqui perto onde eu morava, até um lugar mais ou menos aqui. Alô, fala. Perto pra cima onde eu morava, onde tem uma casa, onde tem um terreno vazio aqui do lado. Não. É, na pracinha aqui, perto onde a mãe da Marli morava aqui. Onde tem a TI da terceira idade. A TI, é. Alô? Tem parafuso. Parafuso caído, grudou no imã do motor. Hã? Não. Porque o Luiz Ita não tá com. Ah,
Tá lá na prefeitura. Né? É. Não acredito que tem um rapaz lá que tem um também. Aí ele. Ele foi lá, foi me perseguido. Era só pra falar. Oi? Não.